A gente vai fazer um slime com água. Ó. Aí você tem que mexer assim. Ó. Só com água e cola. Mas tem que ser cola assim, de isopor. Senão não dá certo. Sim, quando arruma as coisas pra cá, mas não dá certo não. Aí a gente vai ter que pegar. Você vai ter que... Ó. Já tá assim, né? Mexe mais um pouco. Tem que mexer muitas vezes. Ó. Bora mexer mais um pouco. A gente primeiro vai fazer pequenininho. Ela bem pequena. Ó, já tá dando um efeito. Viu, gente? Ó, tô mexendo ali. Ó, tá aqui. Ó, e a gente vai ter que ter tinta. A gente vai fazer ela em vermelho. Ela vai ficar rosa. Eu vou mexer mais um pouco porque ainda está mole. Também dá pra vocês deixarem assim, ó, ela um pouco de tempo na água. Ó, ela tá aqui, ó. Olha ela. Aí, vocês tiram. Quando ela tiver um pouquinho durinha, aí vocês põem mais pra ficar mais um pouquinho rosa. Ó. Aqui, ó. Já foi. Ah, gente, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, né, Samira? É verdade. É João e Samira. Vai dar... Não precisa pagar, não. Ou quando você vai me mandar pro YouTube, dá pra cortar umas partes do vídeo. A Suzana tem um canal do YouTube. Sério? Aham. Então, chat. Gente, dá a meta de 1 milhão de inscritos. 20 mil, só pra começar. É, ele deu a ideia, então 20 mil. Não. Ah, não, a gente vai ter que cortar essa parte. Gente, a gente vai ter que... Gente, a meta de 100 mil likes. Que tal? Então, gente, ó, voltando ao assunto, ó, como que ela ficou? De 100k. 100k de 100 mil inscritos. Viu, gente, ó, já deu efeito. E vocês têm que só comprar dessa daqui, ó. Tinta guache. É, tinta guache, ó. Porque senão a sua mão vai pintar e sua mãe vai brigar com você. Então, eu comprei essa daqui, ó. Eu vou pôr mais tinta. Porque aí vai dar mais cor, né?
Gente, vocês devem estar se perguntando, da onde que a gente é, não é, Samira? A gente é de